primeiro mapa. É, amigo, quais agentes que eu acho importante nesse mapa? Eu acho que Sage é importante, Sova é importante, a Viper é importante. Eu acho que esses três, na minha opinião, são um must pick, tá ligado? São assim, é base de mapa. É o jeito que o mapa se dispõe pros jogadores jogarem, tá ligado? Mas eu acho que Killjoy encaixa, Chamber encaixa, Jett, Reyna, KO, Fade. É, não sei se outros agentes talvez. A Raze encaixa, mas a Raze eu acho mais conforto do que propriamente um agente extremamente importante pro mapa, tá ligado? Isso agora é um round, né? Economicamente não favorável. Mas assim, você não quer entrar nessa bola de neve econômica pra ajudar, de repente. Não, eu acho que, ó, Sova, Viper e Sage são must pick, mano. É base de composição desse mapa. Agora, os outros dois, você pode trazer um Chamber, uma Fade, um KO, uma Reyna. Da infiltração da Lissa. Agora, talvez entender onde cada jogadora da OT tá trabalhando, né? Nesse momento, a Mindo tá sendo uma grande pedra no sapato. E a Mindo, Jett também. Ela vem oscilando bastante onde ela fica um pouco mais ali. Menos o Cypher, né? O Cypher, eu acho que é o único agente nesse mapa que é um lixo horroroso. Horrendo. O Cypher é uma merda nesse mapa. Nada funciona com esse bosta de agente, velho. É bom que você seja no chat, viu, Tichinha? Você deve estar deitadão no seu sofá assistindo aqui a OT Party. É pra você mesmo essa mensagem. Vai pra BGL. E a gente acompanha. Vão tentando...